Pessoal, e a gente viu agora há pouco que o presidente Jair Bolsonaro participou da convenção do PP. Na saída, ele voltou a falar sobre democracia. Vamos acompanhar um trecho agora. Vivemos num país democrático, defendemos a democracia, não precisamos de nenhuma cartinha para falar que defendemos a democracia, que queremos cada vez mais nós cumprir e respeitar a Constituição. Não precisamos, então, de apoio ou sinalização de quem quer que seja para mostrar que o nosso caminho é a democracia, é a liberdade, é o respeito à Constituição.